Olá, salve, salve, Estação Cultura no ar, chegando até tua TV, computador ou dispositivo móvel pelo sinal digital da TVE e também pelo nosso site. E hoje tem música e dança para bebês no Estação Cultura. A gente fala com o Newton Graffi Júnior sobre o espetáculo Toy, que faz direção artística desse espetáculo e guitarra na programação do Porto Verão Alegre. Também temos música do Cone Sul com Pedrito e El Compás, que trazem a Latinoamérica para dentro do estúdio aqui do Estação. E também tem carnaval. O Renato Dornelles, jornalista e especialista na cultura carnavalesca, conversa conosco sobre um enredo que traz e exalta a figura do pintor e gravurista Iberê Camargo. Renato Dornelles, seja bem-vindo aqui à Estação Cultura mais uma vez. Tudo bem? Tudo bem, Domício? Tudo bem. É um prazer sempre estar aqui falando de algo que eu gosto muito de falar, que é carnaval. Bom, e agora misturando duas culturas que estão sempre transitando aqui na Estação Cultura, uma que é uma pessoa que a gente conhece bastante, o artista, que é o Iberê Camargo, mas dessa vez trazido pelo o carnaval. Como é que vai ser isso? Exatamente, Domício. A Imperadores do Samba, atual bicampeã, vai justamente fazer essa fusão de cultura carnaval com artes plásticas, levando o Iberê Camargo, né, um dos maiores nomes do expressionismo do país, para a Avenida. Certamente vão ser reproduzidos quadros, gravuras, pinturas gerais, em geral do Iberê, na Imperadores, que por sinal é uma escola que gosta muito de trabalhar com arte, tanto que ela é a atual bicampeã e no primeiro desses campeonatos, que foi conquistado em 2017. Em 2018 não houve carnaval e o bicampeonato veio em 2019, né? Mas em 2017 a Imperadores levou para o Porto Seco a Frida Kahlo, a mexicana Frida Kahlo, a obra da mexicana Frida Kahlo, e conquistou o título. Agora ela repete a dose, trazendo então o Iberê, que é um dos maiores nomes do expressionismo brasileiro, como eu já disse, um grande artista aqui local, né? E também até pela proximidade do Imperadores, porque tanto o Imperadores como a Fundação Iberê Camargo fica na Pato Cacique, são vizinhos, né? Então tem mais esse detalhe. E por falar na Fundação Iberê Camargo, eles estão dando alta força para Imperadores do Samba. Acho que vai sair um espetáculo muito legal nessa fusão entre Imperadores, Iberê, artes plásticas, carnaval. Vai ser um trabalho, acho que bem legal. A tendência é essa. Até nesse pré-carnaval, quem sabe, não sei se foi programado, o Imperadores podia até fazer, como a gente chamava antigamente, os arrastões, né? Fazer uma muamba, quem sabe, da sua quadra até a Fundação Iberê Camargo, principalmente no domingo, que é um dia que não só ali o prédio do museu, como também a orla, naquele ponto, ele recebe um bom público, poderia ser uma atração muito interessante, se é que ainda não foi pensada. Bom, e também é um tema interessante pensando na ideia que o próprio carnaval também utiliza muito de mão de obra artística, principalmente pensando nas próprias alegorias, que tem muita mão de escultores ali também, né, Martim? Exatamente, em 2008, Bambas da Uria levou para o Porto Seco, né, no seu desfile, o centenário do Instituto de Artes de Porto Alegre. No Rio de Janeiro, que virou, é considerado um dos maiores espetáculos da Terra, mas lá também houve essa fusão, quando lá no fim dos anos 50, Fernando Pamplona e outros alunos da Escola de Arte, no Rio de Janeiro, passaram a trabalhar em barracões, escola de samba. Então misturaram o samba, o desfile tradicional, com o trabalho dos artistas da academia, né? E isso deu muito certo lá no Rio de Janeiro. E a gente torce muito para que aqui também um dia haja uma efetiva fusão do trabalho desse pessoal da academia, das escolas e institutos de arte com o carnaval. Bom, então a gente, com certeza, esse ano vamos ter, além das esculturas dos artesãos e dos artistas da Imperadores do Samba, muitas gravuras de Iberê Camargo na Avenida também. Com certeza. Renato Dornelles, semana que vem a gente conversa um pouquinho mais sobre o Carnaval 2020 aqui de Porto Alegre, certo? Bom final de semana para ti e até lá. Obrigado, obrigado. Bom, ritmos latinos no Estação Cultura. Bom, tu fica agora com Pedrito e El Compás. No segundo bloco a gente conversa sobre a festa latina que acontece nesse final de semana. Agora a gente tem música.
sobre ese comentar. Sé que la sombrita donde el sol cayó te contaría todas esas cosas sobre ese comentar. Que se prende, no se quema, y eres aroma de flor que desprende primavera, y eres vive por amor. Quiero decirte hoy que solo tú me interesas, porque tú eres dulce cariñito que se prende, y eres Tem mais música com Pedrito e o Compás, que se apresenta hoje ainda na Festa Latina, que acontece lá no Espaço Cultural 512. Bebês podem ir ao teatro e achar muito interessante, sim, com certeza, para responder de maneira assertiva. A Movery, companhia de dança, criou um espetáculo para o público até 3 anos de idade, isso lá em 2011. Toy Dança para Bebês está no Porto Verão Alegre e tem sessões neste sábado e domingo. Conosco, aqui no estúdio, o Newton Graffi Jr., que é diretor artístico desse espetáculo. Tudo bem, Newton? Tudo bem, também. Satisfação tê-lo aqui mais uma vez para falar sobre esse espetáculo que marca bem essa história de espetáculos pensados nessa primeira idade, né? Primeira infância, né? A Movery completou 30 anos, né, no ano passado e sempre inovando. Em 2008, a Jussara, que é a diretora, teve contato com o plano estratégico para a cultura na Espanha, devido ao mestrado dela, e viu que lá isso era uma realidade, né? Já tinha várias propostas, tanto na linguagem do teatro quanto da dança, pensando nesse público, né? No público, na formação, assim. Pegar lá pelas criancinhas. E daí ela trouxe essa ideia e desde 2009 isso vem sendo uma prática nas pesquisas, né, da companhia. E então estreou em 2012 e é um sucesso, tá aí até hoje, Toy Dança para Bebês, já com outros desdobramentos também, né? De Toy 2, que é a dança para a segunda infância, mas o que está agora em cartaz, né, no Porto Verão Alegre, é Toy Dança para Bebês. Bom, virou um projeto Dança Infância, né? Exato, que é exato. Tem um desdobramento, inclusive, de outras oficinas também, né?
para educadores, e não só para educadores, mas também para os cuidadores, para as pessoas que estão com os bebês, né, sejam familiares ou não, mas para que eles também saibam como educar melhor, né, a criança para a sensibilidade, para o próprio corpo. O corpo é a primeira brincadeira, né, a primeira possibilidade de brincadeira para o bebê. Bom, então esse espetáculo que a gente está vendo, inclusive imagens, traz esses personagens no palco e traz música também já pensada, principalmente música feita por artistas gaúchos, especialmente para essa criançada nessa faixa etária. A trilha é incrível, do Beto Chedid e do Marcelo Delacroix. Também toda a preocupação estética, né, do trabalho, tem figurino do Antônio Rabadan. A direção artística é do Diego Mack, eu sou assistente, né, muito grato, muito feliz pela possibilidade aí da Jussara e do Diego. A direção artística do Diego e a coreografia, a direção geral da Jussara Miranda. Bom, em palco, quatro personagens, né, com características diferentes, mas que estimulam também a questão lúdica e faz com que os pequenos se movam nas suas cadeiras também, tem um momento de interatividade. Exato. Como é que funciona o espetáculo? Exato. Eu participei como bailarino durante bastante tempo aí, né, fui parte desse elenco, e para mim foi uma surpresa muito grande, assim, quando eu pude ver na plateia o bebê acompanhando o que eu estava fazendo de verdade, assim, né, muito bebê. Eles prestam atenção em tudo, assim, o trabalho todo ele é pensado para isso, para captar a atenção de um bebê, né, nesse universo, num ambiente que às vezes é estranho, né, que é uma caixa cênica e tal, com um certo blackout ali, luz cênica. Como é que a gente consegue se comunicar com eles? E é lindo de ver assim a cabecinha dos bebês acompanhando, é muito bacana. Então, entre as várias faixas de etárias que vocês têm desenvolvido no Dança Infância, esse é o projeto, o primeiro projeto de vocês dedicado às crianças menores, né? Então... Isso, exatamente. De 0 a 3 anos é o Toyn Dança para Bebês. Então tá aí o Toyn Dança para Bebês chegando mais uma vez em cartaz, então... perdi minha lauda aqui. Mas deixa eu aproveitar então dizer... Então lembra para nós aqui que eu perdi aqui. O serviço, por favor. O serviço, mas antes do serviço, deixa eu falar rapidinho que também crianças maiores se divertem muito e também os acompanhantes, os bebês, pais, mães, todo mundo se diverte. É muito bacana. O Toyn Dança para Bebês, sábado e domingo agora, dias 8 e 9 de fevereiro, às 20 horas. Na Casa de Espetáculos? Casa de Espetáculos, que fica na Visconde do Rio Branco, número 691. Bom, e a programação também a gente pode encontrar no site do Porto Verão Alegre. Exato. Também. Inclusive, compra de ingressos antecipados também pelas redes e pela programação que está online do Porto Verão Alegre. Milton, obrigado pela tua presença. Obrigado aí. Também, até a próxima. Satisfação. Valeu, falta obrigado. Aqui, certo? Bom, e para quem gosta de soltar a voz, tem uma boa dica. O maestro Pablo Robalo vai fazer neste final de semana um workshop para quem tem interesse em participar de corais. O curso rápido Dinâmica para Cantar em Grupo está com inscrições abertas e é preciso entrar em contato por e-mail com secretaria@25brasil.com.br. A oficina acontece no Centro Cultural 25 de Julho, que fica na Germano Pettersen Júnior, número 250. Bom, agora a gente faz um pequeno intervalo e na volta tem um convite e mais música de Pedrito e El Compás.
Estação Cultura de volta, chamando para um ato em apoio à cultura. Um abraço coletivo vai prestigiar a Cinemateca Capitólio. O evento está programado para amanhã, a partir das 4 horas da tarde, e começa na Praça Daltro Filho, em frente ao Capitólio. O ato foi convocado pela Associação dos Amigos do Cinema Capitólio. Eles querem que a gestão do espaço permaneça pública e voltada para a preservação e desenvolvimento da cultura cinematográfica. Bom, hoje tem show de Pedrito e Ao Compás com sua música latino-americana e eles estão fazendo som, música, aqui no Estação Cultura, ao vivo. Hoje a gente já ouve música agora. Por favor, com vocês. Pedrito e El Compás é o novo projeto do Pedro Souza. E hoje à noite, no Espaço Cultural 512, o Pedro, junto com o Luciano de Leon no baixo, o Cláudio Calcanhoto nos timbales e bateria, o Bruno Coelho na percussão, o Léo Dias na flauta e vocal e o Juan Romero no sax e vocal, apresentam ritmos latinos como o candombe, a bachata, o pop latino, a cúmbia. Seja... tudo um pouco. Bom, o Tu já está acostumado já a trabalhar com as músicas de língua espanhola, agora te voltaste um pouco mais para a América, para a América do Sul, para a América como um todo. Isso aí, Pedro. Seja bem-vindo aqui, Estação Cultura, todos vocês. Muito obrigado pelo convite, como sempre, Domício. Bom, normalmente a galera me conhece do flamenco, né, que é minha especialidade, mas isso é pelo lado da mãe, pelo lado do pai, eu tenho todo esse lado do folclore latino-americano, desde o México até o sul lá do Chile. Tive muita referência, né, do meu pai, em função dele ser bailarino e músico também.
estudar os folclores que tem em toda a nossa Latinoamérica, ele viajou, tudo isso. Então, essa influência toda, eu fiz um compilado, digamos, né, de todas as músicas que eu escutei a vida inteira, todas as influências de candombe, salsa, bachata, reggaeton, cúmbia, tudo que tiver de ritmo da América Latina. A gente buscou compositores expressivos, né, e aquelas músicas de sucesso, e aquilo que embala também o corpo para dançar, né, porque afinal, bailarinos, então a gente é músico que faz música para a galera dançar. Estão fazendo jus ao sobrenome, ao Souza, que está aí. Sim, também, Fernandes e Souza. Enquanto falaste, muitos compositores consagrados, mas também muitas dessas músicas são do domínio público, né? Sim, e claro. E fazem sucesso nas ruas também, porque tem muitas dessas músicas, são músicas, ritmos que são sucesso nas ruas, são músicas populares, muito populares nos países da América Latina, né? Sim, a gente pegou aquelas que estão na parada de sucesso, digamos, né, que estão nas atuais, e pegou também aquele lado B, que seria as músicas mais regionais, né, mais de bairro, mais de pueblo, assim, ritmos e compositores. Por exemplo, o Carinito, que a gente acabou de fazer agora, que é do Hijos del Sol, é um hino, né, da maioria dos latinos. Aqui tem muito latino também, tem muito venezuelano, colombiano, cubano, nossos irmãos aqui, uruguaios, argentinos, que curtem esse tipo de som, né, e também para a galera do Brasil, que não conhece tanto esse lado B da música latina, digamos, e ir lá conhecer, porque é muito bom, muito dançante, né? E vai dar uma baita festa hoje. E são ritmos que são extremamente populares, né? A gente no Brasil às vezes não conhece alguns ritmos, como a cúmbia. A cúmbia é conhecida em toda a América Latina, né? É, a cúmbia tem até algumas divergências sobre a origem dela, né? Tem gente que diz que ela é colombiana, tem gente que diz que ela é peruana, mas tu encontra cúmbia na Argentina também. É um ritmo que ele dominou a América Latina de forma geral, assim, e tem expressões regionais, né? Tu vai ter a cúmbia muito característica ali do norte da Argentina, tu vai ter cúmbia da região andina do Peru e da Colômbia, né, e também o afro-peruano. Tem alguns ritmos que a gente não está tão acostumado de escutar e entender por música latina, que vão estar hoje no show. Bom, e com uma grande banda e, como o Pedro falou, pensado muito para dançar, né? Então, sim, para mexer esqueleto. Não é para ficar de mão no bolso. Também tem DJ lá também fazendo a noite, lá também tem um pouco sim, de música. Sim, DJ Margarita de Cuba, também, que é especialista também na música caribenha ali, né, o som cubano. Então, uma grande festa, a Fiesta Latina, com o Pedrito e El Compás, hoje a partir das 23 horas, no 512, Espaço Cultural 512, na João Alfredo, número 512, todo esse time aí para fazer o pessoal dançar a noite inteira. Pedro, obrigado pela presença, todos vocês aí, galera. A gente agradece, como sempre. E a gente vai fazer o seguinte, a gente vai encerrar com um pouco mais de música, com um pouco mais de latinidade aqui. Quem está em casa, dá uma separada aí, arrastada no sofá, aquela função toda para dançar um pouco, se prepara para hoje à noite. Já seguiu o embalo já do final de semana e a gente volta ao vivo aí na segunda-feira, a partir das 14h. Hoje, às 21h30, tem um pouquinho mais de Estação Cultura na nossa reapresentação. E se tu quiser rever, dá um tempinho e vai lá conferir na página da TVE no YouTube. Confere no nosso canal, na playlist do Estação Cultura, certo? Obrigado pela presença, guris. Um pouco mais de música latino-americana para nós aí, por favor. Salala, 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 general.
Mi paré con 5 estrellas, no pudo ser general. Y yo nada más que cabo, hice la tierra temblar. Díselo a él. Siempre llevo por costumbre, cuando llego enamorada, siempre llevo por costumbre cuando llego enamorada, saluda a la muchedumbre como persona educada, díselo a él. Ave María Morena, Ave María Morena. Morena.